Estão escutando, galera? Aí. Ó o barulho. Barulho. É, o negócio tá sério aqui. Ó, tá perdendo a rotação. Vou desligar ele aqui. Beleza, galera? Bom dia, boa tarde, boa noite pra vocês. Já entrei já fazendo vídeo assim, pra vocês terem uma noção o barulho aqui. O barulho tá contínuo, dá pra desconfiar, mas vou ter que remover primeiro o cabeçote aqui pra ver se tem outra coisa aqui. E ainda mais quando ele tá um pouco mais quente, aí já piora a situação dele, tá? Aí aumenta muito mais o barulho aí. Esse motor foi feito, não foi comigo, tá? Eu acho que é um ano, menos de um ano, um pouco. Tá bom? E de repente ele vinha vindo aí na rodovia, vinha vindo lá aqui chegando na Serra de Botucatu ali, ele veio perdendo a força, perdendo a força, perdendo a força, até que parou, né? Não sei se dá pra ver alguma coisa lá dentro, não, o óleo subindo, sei lá, não sei, não sei. Então bora abrir o ATzinho, certo? Tem que arrancar esse cabeçote para me ver se tem alguma coisa irregular com os pistão ou é na junta de cabeçote, eu não sei. De repente foi o V-brequim, sei lá, o motor é recentemente feito aí. Recente não, né? Faz um ano e pouquinho. Então vamos tirar ele fora. Remover esse moleque aqui, né? Pra gente saber o que realmente está acontecendo, se sucedendo nesse motor aí. Quando ele esquenta, nem aceleração dá, tá? Aí você vai querer acelerar ele, ele nem acelera. Tipo faltando combustível, bomba fraca, sei lá, uma coisa assim. Só que a bomba ele colocou também, foi da Bosch, da propaganda, né? Até esgotei a água dele por lá de fora, vou empurrar ele aqui. Hoje é um domingão, dia bom de trabalhar. Primeiro dia da semana, né? Tem que trabalhar. Tem muita gente que fala, briga comigo. Através de domingo, rapaz, lógico, é o primeiro dia da semana, pô, na folhinha tá o primeiro dia da semana, depois vem a segunda, segundo dia. Mas a gente tem que trabalhar, né, galera? Isso aqui depende desse carro aqui, que mora no sítio também. Acho que ele tá vindo de Americana, não é Americana, meu Deus do céu. Esqueci o nome da cidade lá. Aí, é por perto ali. E vinha vindo, chegando aqui em São Manuel, antes de chegar em São Manuel, na serrinha ali de São Manuel. Aí ele parou mesmo, eu fui socorrer à noite lá. Cheguei às 9 horas da noite, fui tirar ele da pista, que lá nem acostamento tem. Tirei ele da pista, deixei o carro em São Manuel. Aí no outro dia ele acionou, pegou o guincho e foi lá buscar o carro. Porque não dava para trazer o carro na corda. Porque esse carro não tem gancho na frente, né? Se tivesse gancho eu trazia no cambão, mas não, sem chance. Beleza então? Bora remover essas coisas aqui. Novidade eu mostro pra vocês aí. Beleza? Vamos ver o que nós pode fazer. Aproveita, like, se inscreve, na dúvida, tamo junto. Meu zap na descrição de todos os meus vídeos, beleza? Esse aqui vai ser o vídeo do ATzinho. AT de Tatu 1.0. Vamos ver aí o que aconteceu, que ele veio perdendo força e até parou. Vamos ver que ele funciona, mas fica assim, batendo aí. Tá joia? Já eu volto aí. É complicado. Um pouco de folga. Já não tem. O barulhinho da saia. Vai saber não. Outra coisa eu vou falar pra vocês. Vou subir aqui pra nós ver que nós resolve. O cilindro 1 já tá com um pouquinho de folga, né? Vamos ver aqui. Ó, o 2.
O 3 tá justo. O 1 e o 2 tá um pouco de folga. Ó. Mais o 1, né? Tá batendo. Tá batendo saia, mas eu não. Mas eu sei lá, isso aqui tá folga, mas não tanto assim também. Ó, o barulho. Vai com o carro passando aí, fica bom. Escutar o barulho. Hum. 4 tá justo. Essa polia aqui, ó, tá totalmente solta. Totalmente solta essa polia. Isso aqui, ó, não vou querer soltar com a porca 20, com a chave 24 aqui. Primeiro quando eu pegar ela com a mão assim. E ó a bagunça tá aqui pra achar o ponto aqui, ó que beleza. Aqui agora eu vou ter que contar 9 dentes pra cima. Ah, meu pai, viu? Tava 2 dentes fora. Se a marcação for aqui onde tá meu dedo, ó. Aqui, ó. Onde tá tudo marcado. O ponto dele tava dando aqui, ó. 2 dentes fora. Não sei se é porque a polia veio solta. E pulou o dente, perdeu a força, sei lá. Ou tô desconfiado também que ele não falei pra ele da bomba. Mas o barulho, não sei se é lá dos pistão ou é da polia solta. Mas eu tô provavelmente da polia solta. Aí, ó. Vou dar o banho nele, né? Tá muito sujo. Para depois fazer o teste de válvula aí. Certo? Como pulou 2 dentes, fazer os testes depois da válvula aí pra tirar essa dúvida aí. Ele vai pro banho químico para dar uma limpeza boa. Aí depois eu retorno para fazer os testes, ver se tem alguma válvula aí vazando. Sei lá. Esquisito. Muito esquisito isso aí. É duro assim, eu testei também lá com os pistão afundando ele para ver se tava folga no virabrequim, tá tudo justo. Né? Ah, e para quem acompanha o canal aí, ó, já tô montando já o motor do Logan, tá? Ó, tá aqui, ó. Que é do Logan. Ó. Livrinho, teve que comprar outro virabrequim mesmo, tá? Tá com óleo, lógico, eu lubrifico bem. Coloquei já o retentor de trás e a bomba de óleo na frente aqui, ó. Então, agora ficou mais firminho. Até parabenizei o rapaz que mandou o virabrequim já retificado. Ele tem a retífica, né, na capital. Aí ele ficou agradecido aí. Nada de folga. Que é do Logan, tá bom, pessoal? Vou tampar aqui porque eu vou esperar chegar as bielas pra mim fazer o fechamento. Ele foi colocar tudo bonzinho na metal leve aí. Tá joia? Então vamos fazer o seguinte, vamos dar um banho nesse danado aqui pra nós ver que nós pode resolver aí. Tá joia? Tá até com junta de lata. Porque geralmente eu pensei que tinha estourado aqui, né? No centro aqui, ó. Né? Que aí faz aquele barulhão. E não tava dando aceleração. E hoje, como eu mostrei pra vocês no vídeo anterior, ele tava acelerando. Incrível, né? A coisa, eu tô achando que bomba deve estar. Fazer o teste depois também da bomba aí. Bomba de combustível. Beleza? Depois eu volto então, pessoal. Pessoal. Felizmente o cabeçotinho vai ter aqui pra retífica sim, tá? Tá bastante já corroidinho. Perdão. Né? E aqui, ó, ele tá pior, ó. Tá passando pra dentro da junta, ó. A gente vê aí vários lugares corroídos, né? Aqui é o pior, ó. O cilindro 3, né? Já debulhei tudo ele. Os tuchos não tem problema misturar, que é tudo tucho hidráulico. Certo? Ele carrega aí com a bomba, aí, com a pressão da bomba, né? Mas tá tudo limpinho já. Aí, tirei todos os mancalzinhos, as velas, pra mandar ele já pra... Deixa ele pôr a cabeça, acabar de sair o resto da água dele aqui. Mas vai ter que ir sim, tá? Pra retífica. É fogo. Fazer o enchimento, né?
Também já fiz o teste da bomba de combustível, tá bem fraca. Dando 1.6 bar, tem hora que ela varia também, vai para 2,5, fica normal. Quer dizer, fiz o teste não, já fiz um pré-teste, né? Tá bom? O teste da bomba a gente faz com o carro já em funcionamento, né? Mas tá aí, vamos ver o que nós pode fazer. Já deixei limpo aqui já. A gente percebe lá dentro, se perceber, tá com marca do brunimento ainda de retífica, ó. Tá vendo, ó? No cilindro, ó. Não sei se dá pra ver legal em vídeo aí, né? Mas tá com marca de brunimento, ó. Mas já tá feita a limpeza. Levar o cabeçote para retífica para fazer o enchimento nessas partinhas aqui. Senão é BO. Beleza? Aí o ATzinho vai ficar chique mesmo. Ó, bem aqui onde tá pior, ó. Tá passando para dentro já, ó, a água. Beleza? Aqui também tá beirando, ó. Então são vários lugares que vou fazer enchimentinho aqui também, ó, bem beiraninha, ó, junto. Então o correto é o que? Manda para retífica, eles vão ver certinho, vão encher, onde tiver meio aqui bichado aqui também, ó. Já comido, tá vendo? Para entrar para dentro. Ó. Então tá aí. Vai para retífica assim, tá? Já enche, plana. Já vem tudo zerado já. Do jeito que tá aqui ele vai. Essas peças ficam comigo aqui. Na hora que chegar eu monto. Tá bom? Já que eu volto então, com ele já preparadinho, pronto, planeadinho, tudo belezinho, tudo cheio, não teve de encher aí. É só vocês marcar aí, ó. Que aí depois a gente dá continuidade. Beleza? Aí, ó. Feito. Rápido, né? Encheu em vários lugares, vocês estão vendo, ó. Ó. Foi cheio em vários lugares mesmo. A retífica caprichou mesmo para não ter problema de filtração de água aí para dentro aí. Certo? Então agora vamos montar. O kit de junta já tá aqui. Montar pra gente ver o que a gente pode fazer aí. E depois trocar a bomba de combustível dele também, que tá super fraca, já tá sem pressão. Ah, as coiseiras, tudo aqui, ó. Tampa, tudo. Cabo de vela, tudo. E aqui, como eu mostrei pra vocês, né? Vamos já colocar junto, torquear o escape aí. Torquear o cabeçote. Pra ficar top. Depois fazer uma limpezinha nesse danado. E aí, ó. Beleza? Então, aí, ó. Pernadinho, cheio. Vocês viram aí um pouquinho pra trás do vídeo aí, como é que tava, né? Entrando água pra dentro aí. Aqui, passando pra dentro, ó. Se não me engano é esse aqui do cilindro 3. Eu vou montar o eixo comando dele no lugar. Montar tudo que ele montar aqui pra já ficar top. Show de bola. É jóia? Então, galera, depois só volto com esse motor de funcionamento. Então, pro vídeo não ficar muito longo, hein? Beleza? Então, até daqui a pouco. O bichão funcionando redondo, sem barulho e sem nada. Aí, galera, o Doninha indo embora, esquecendo de fazer o vídeo final pra vocês verem aqui. Tô com o Mato Grosso aqui, né, Mato Grosso? É. Show de bola, ficou top, né? Aí, ó, top. Show de bola. Agora o dono, ele aguardou eu terminar, mas tá aí, ó. Beleza? O motorzinho ficou top, graças a Deus. O maior problema maior tava mais aqui na polia e a corrosão só do cabeçote, né? Tava baixando água, mas agora acabou o problema de baixar água, hein? Se Deus quiser, ele quer, né? Beleza, galera? Tá aí, ó. Forte abraço, fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo, hein? Se inscreve no canal. Valeu!